Fala galera, muito bem-vindos ao canal Reação Rubro Negro. E nesse vídeo nós vamos conferir aqui um corte, aqui um trecho do Reis da Resenha, né? Do Thiago Asmar e do Vampeta. O convidado foi o Zico. E nesse vídeo nós vamos conferir aqui ele falando sobre essa coisa de José Roberto Wright e o jogo contra o Atlético Mineiro dos anos 80, que teve vários expulsos e etc. na Libertadores de 81. Então vamos trocar de janela aqui. Lembrando de te pedir para se inscrever no canal, eu conto com vocês ajudando aí o canal a crescer cada vez mais, espalhar a palavra, falar muito de Flamengo. Deixe comentários aí sobre o que você tá vendo aí, sobre o vídeo, ou sobre as coisas que eu vou falar, se tiver alguma coisa para falar, né? Claro, porque eu só vou pausar se tiver algo para falar. E é isso aí. Então, sem mais enrolação, vamos lá. Like no vídeo, se inscreva no canal, 3, 2, 1, plau. Sempre quando se fala desse jogo Flamengo e Atlético Mineiro, dá polêmica, falam que o Wright... O atleticano até hoje fala, o Rubro Negro tem que agradecer o ídolo dele, o José Roberto Wright. Você estava em campo naquele jogo, você inclusive já me falou, mas foi no canal pilhado, não aqui na Jovem Pan. O que aconteceu naquele jogo? Realmente aconteceu... O atleticano tem motivo para falar que o Wright decidiu aquele jogo? Não, nenhum motivo, e nem eles têm que achar que a gente ficou feliz com aquilo. Nós fizemos dois jogos maravilhosos, Flamengo e Atlético. Tanto em Belo Horizonte como no Rio de Janeiro, ambos foram 2-2, jogaço. Então, não tinha, aquele time, quem ganhasse aquele jogo, seria com certeza o campeão da Libertadores, pelos outros times que a gente via por ali. Então, o que aconteceu? Uma coisa que eu nunca vi em 50 anos de futebol que eu tenho. Um juiz chamar os dois times e chamar os capitães para poder, vai lá falar com o time de vocês, que a primeira falta que alguém fizer por trás, eu vou expulsar, não tem mais cartão amarelo. Porque o jogo estava muito violento. Porque o jogo estava pau aqui e dali, que era sempre o jogo. Era, jogavam bola, mas estava violento. Aí, cara, 5 minutos depois que o jogo reiniciou, O Reinaldo me dá uma tesoura por trás. Eu olhei assim, eu falei, porra, podia ser todo mundo, menos você, cara. Não, tesoura não, voadora. Eu tava no campo do Flamengo ainda, se eu tivesse lá perigando, você faz uma... Mas ali não, cara. Eu não sei se vocês já viram esse lance, cara. Realmente, é como se, por exemplo, pra você entender, vamos botar aqui o Arrascaeta e o Zico. O Arrascaeta sai lá do ataque, volta no Léo Pereira e no Davi Luiz pra pegar, pra reiniciar a partida. Ele vai correndo, volta ao campo de defesa pra pegar a bola com os zagueiros e dá início ali a uma jogada, de repente e tal. E aí quando ele recebe a bola do Arrascaeta, do Léo Pereira e do Davi Luiz, vem o, sei lá, o Hulk e dá um botado nele, tipo uma voadora por trás, absurda, escrota, sem nenhum cabimento, sem nenhum cabimento. Um lance bizarro mesmo, cara, absurdo. Vocês podem ver, isso tem no YouTube, com certeza, esse jogo aí dá pra ver, o Vampeta até fala que viu recentemente aí o jogo na íntegra, procura que tem no YouTube. Cara, é sem nenhum cabimento, no campo de defesa do Flamengo, o maluco foi lá e deu-lhe um botado. E é isso aí, e foi expulso com muita justiça, porque o juiz avisou, né? E aí ele expulsou. Ele tinha avisado, a primeira entrada por trás eu vou expulsar. Vou expulsar, exatamente. E nós, capitães, acho que era eu e o Cerezo, ou o Chicão, não sei, avisamos, reunimos o nosso campo. O jogo parou pra gente falar com os nossos jogadores, que eu nunca vi isso. E aí, depois, tem uma falta ali, aí o cara fala coisas ali que dentro do campo, se tivesse leitura labial, aí o pessoal ia dar razão. Hoje tá aquele, os caras tá falando. Você hoje, viu? Mas nem lá atrás. Aqui a gente fala. O que ele falou? Você pode falar? Você viu o que o cara do Fortaleza falou pro juiz nesse jogo agora com o Inter? Não. Pô, ele mandou tomar na cara, sim. O Felipe Luiz, a mesma coisa? É. No jogo lá contra quem foi? Foi o Davi. Felipe Luiz foi contra o Atlético Mineiro. Acho que foi contra o Atlético Mineiro também, né? Atlético Paranaense. Cara, então. Não, Davi Luiz. Davi Luiz, é. Foi a Libertadores. Exatamente. Então, cara. Copa do Brasil. Né? Você não quer o juiz. Não, foi a Copa do Brasil, desculpa, contra o Atlético Paranaense. Não foi? Foi o Atlético Paranaense, foi. É isso aí. Aí, pô, o cara fala um negócio desse na frente, o juiz bota pra fora e pronto, cara. Isso é uma ofensa grande ao árbitro. Os jogadores do Atlético mereceram ser expulsos naquele mereceram, jogo? Mereceram. Os três primeiros. Os três primeiros. Os outros dois, não. Os outros dois já foram pra não ter mais jogo mesmo. Aí é diferente. Irrita você ouvir as pessoas, o Wright decidiu o jogo. Irrita, porque
Não foi isso que fez o Flamengo ser campeão. E o Wright, tem um lance Bangu e Fluminense que muita gente dizia que o Wright era tricolor. Que um pênalti claríssimo do Vica no Cláudio Adão, no último minuto de jogo, o Fluminense estava ganhando de 1-0, ele não deu, mandou seguir o jogo e o nego falar até hoje que ele favoreceu o Fluminense. Então, cara, e ele estava apitando naquele período em outro estado, que não no Rio de Janeiro. Não, ele não era um árbitro do Rio de Janeiro. Ô Galo, só para fechar, Vamp, porque ele já me cutucou e me deu esporro. Ele sempre me dá um esporro em alguma entrevista. Ele me deu uma cutucada, mostrou o relógio. Ele me deu também. Então, para fechar... Fica de um ano, depois de um ano e meio, a gente já fala merda. Então, pra fechar aqui, é 8h30. São 9h já. Tem pra... que jantar com a madame. Eu vou te falar um negócio assim, ó. Ela tá me esperando aí. Fala pra ele. Chama a madame pra cá. Já tá às nossas custas. Fala pra ele, que eu falo pra ele assim, ó. O que é bom é a entrevista de 1h15, 1h30, que dá saudade no público. Mas ninguém tá te perguntando nada. Ele quer falar 2 horas, depois de 2 horas começa a sair merda. Caralho, o Thiago é enjoado. Mas ninguém tá te perguntando nada. Fica enjoado, cara. Pra fechar, você acha que o Flamengo é favorito pra Libertadores desse ano? Meu Deus. E outra, dá pra chegar no Palmeiras ainda com 9 pontos de vantagem nesse Brasileirão? Deixar a carta de já chegou aqui. Com essa mesma diferença. Bom, eu acho que é. É Deus, né? É um momento difícil, sem dúvida é difícil pela forma como o Palmeiras. Às vezes alguns acontecimentos que surgem no meio do caminho dá uma mudança muito grande em tudo. Entendeu? Então, uma eliminação na Libertadores do Palmeiras o Atlético pode dar uma repercussão muito grande. O Atlético foi eliminado na Copa do Brasil, porra, deu uma repercussão grande, ruim para ele no Campeonato Brasileiro. Então, eu acho que o Flamengo está numa ascensão de tudo. Continuando assim, pelo time que tem, tem grandes possibilidades. E é favorito para Libertadores, né, desse ano, na sua opinião? É favorito, mas depende, porque se ele ficar em Copa do Brasil, em Libertadores, em Brasileiro disputando, aí tem que ver como é que isso, eles vão suportar isso, né? Galo, que honra te ter no Reis da Resenha. Agora eles vão se despedir. Pô, eu já tava com a carta anti-zica, essa daqui, que eu sempre boto, preparada, mas, pô, isso aqui não é zica, isso aqui é zico. Tu viu? O Flamengo é favorito? Ó, é favorito, mas depende. Tem que ver. Porque realmente os outros clubes também são bons e tal. Pô, ele não vai zicar o Flamengo nunca, jamais, cara. Esse cara é absurdo, isso é Deus na terra, Messias flamenguista, pô. Não tem como não. Ai, ai, meu Deus do céu. Bom, deixe comentários aí sobre o que o Zico falou a respeito dessa coisa do José Roberto Wright, do Atlético Mineiro aí. É importante a gente ter uma testemunha ocular, tava em campo no dia, tomou a falta que originou o cartão no craque do time deles lá, o vermelho, né, a expulsão do Reinaldo. Então comente aí o que você tem a falar a respeito disso. Lembrando, né, que eu já falei, se você torce para outro clube e quer vir aqui zoar a respeito disso, pode zoar, mas no respeito. Respeito é igual respeito, vacilação é igual ban. E você não vai nem saber que tá banido porque o YouTube não tem botão de banir. Ele tem um botão chamado ocultar usuário. Você vai ficar inscrito no canal de repente, vendo os vídeos, comentando um monte de bobeira, mas ninguém vai ver. Nem eu vou ver, nem ninguém vai ver. Evite a vacilação. Se você quer ficar comentando aqui no canal, não torce pro Flamengo, óbvio, que a torcida do Flamengo não vai ficar vacilando aqui, né? Sei lá, um ou outro. Eu já ocultei um flamenguista, mas a maioria que eu já ocultei aí que tava vacilando era torcedor de outro clube. Quer ficar comentando na moral pra sempre, me zoar e tal? Brother, só você manter o respeito. Então, vamos lá. É, trocar de janela. Lembrando de te pedir para se inscrever no canal, muito importante que você se inscreva. Eu conto com você ajudando aí o canal a chegar cada vez mais longe, espalhar cada vez mais a palavra. E é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Grande abraço para todo mundo, fique todo mundo na paz e fui!